somos NATO. Uma aliança política e militar de 29 nações, comprometida com a liberdade e a paz. Como membro fundador, Portugal está unido aos aliados NATO desde 1949. No mar. Na terra. E no ar. Defendemos. Prestamos auxílio. Protegemos. Agimos juntos para garantir a nossa segurança coletiva. Somos fortes. Estamos seguros. Somos NATO.